Oração de Jesus. Amado Jesus, que trouxe para todos nós a vara e nos ensinou a pescar. Amado Jesus, que trouxe para nós que o impossível não existe para aquele que tem fé, transformando água em vinho. Amado Jesus, que cura, curou, continua curando cegos, leprosos, paralíticos, ressuscitando, renovando, e que está presente, vivo, dentro das Escrituras Sagradas e dos nossos corações. Amado Jesus, que não é uma ficção, que é a verdade, o caminho e a vida. Amado Jesus, multiplicador de pães. Amado Jesus, que veio para salvar esta humanidade. Amado Jesus, neste momento, unindo-nos a Ti, estamos tomando posse desta bênção que nos pertence e declarando, determinando em uma única voz, porque juntos somos fortes, que a nossa vitória em todos os aspectos de nossa vida é certeira e que não há mais espaço para algazarra do maligno em nossas vidas. Assim é, assim será, está determinado em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Glória, Senhor, aleluia. Gratidão, gratidão, gratidão.